duas pessoas na varanda do local. O criminoso chegou, atirou 3 vezes. Nós congelamos a imagem e o vídeo é forte. Na sequência, o suspeito vai embora. É possível as pessoas desesperadas com a dor. Dá o zoom aqui, ó, para o pessoal ver que tá processo mastigado. Agosto é o começo do período em que os escorpiões ficam mais ativos procurando lugares para a reprodução. Nessa época, aumenta o risco de picadas, principalmente em ambientes que servem como esconderijos para os animais peçonhentos.